Oi, gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é o vídeo tão esperado todo ano, que é mostrando meu material escolar de 2024. Gente, o tempo tá passando muito rápido, né? Esse ano já é o meu último ano na escola e, assim, isso me causa um certo medo, sabe? Hoje mesmo eu já chorei horrores, eu tive, assim, uma crise existencial do caramba, mas, enfim, pensar no futuro é um pouco assustador. Enfim, mas vou deixar de enrolação e vamos ao que interessa, que é mostrar o material escolar. Como esse é meu último ano, assim, gente, eu comprei realmente só o necessário, caneta, lápis, borracha. Praticamente isso. Porque, cara, é o último ano, eu não vou comprar milhares de marca-texto, milhares de coisinha frufrufru, sendo que eu sei que eu não vou usar tudo isso, sabe? É isso. Amanhã já é o meu primeiro dia de aula, então, assim, eu já comprei meu material escolar super em cima. Foi assim, bem em cima mesmo, da hora. Eu já vou começar mostrando o que todo mundo gosta de ver, que é a mochila. Eu, particularmente, quando eu vejo vídeo de material escolar, eu gosto de ver a mochila primeiro, que eu fico muito ansiosa pra ver, sabe? E a minha mochila desse ano, eu escolhi essa daqui, que ela é preta. Vou pra essa daqui. Assim, quando eu olhei, eu falei, gente, eu acho que ela é um pouco pequena. Mas não, vai dar. Ela é bem espaçosa. Ó. Tem aqui o compartimento maior, tem esse daqui que é o médiozinho e esse aqui que é pequeno. E assim, eu gostei bastante, ó. E essa vai ser a minha mochila deste ano de 2024. Gente, eu fiz sim o Enem ano passado, tá? E eu vou fazer esse ano novamente. Eu ainda não sei a minha nota do Enem do ano passado, 2023, porque eu fiz como treineira, né? Então só sai em março, se eu não me engano, é. E eu tô ansiosa pra saber minha nota. E eu tô com muito medo de fazer esse ano, né? Porque é o que realmente vai valer. Mas enfim, voltando, vou mostrar o meu estojo, que é esse daqui preto também, que assim, eu tô numa vibe muito de, ai, preto, sabe? Eu amo preto, gente, pra ser bem sincera. Esse estojo já tinha aqui em casa, então eu nem comprei, já tinha. Ó. Espaçosozinho. Como eu falei, eu não comprei muita coisa, então um estojo desse tamanho aqui vai caber tudinho. Aí as coisas básicas. Cola. Que assim, eu comprei essa bem pequena, cola branca, porque mal usa, né, gente? Terceiro ano. Vai usar assim só se fazer trabalho, com cartolina, essas coisas assim, colagem. Aí, né, comprei aqui uma cola branca. Essa aqui tem 40 gramas. Bem pequena mesmo, ó. Aí, eu comprei essa caneta aqui, gente, sério, eu amei essa caneta, porque ela é duas em uma. Olha, um lado, a ponta dela é da cor azul e a outra preta. Sério, eu achei isso aqui simplesmente tudo, maravilhoso, perfeito. E assim, ela tem uma pontinha não tão fina, meio grossa, porque eu não gosto de caneta com ponta muito fina. Aí, esse aqui, ó, lado caneta azul e o outro lado preto. Eu simplesmente amei isso daqui, gente. Sério. Maravilhoso. Juro. Melhor compra. Aí eu comprei canetas básicas, né? Que é azul e preto. Comprei mesmo, já tendo aqui em casa, canetas. Tipo, eu já tenho muita caneta aqui em casa. Aí por isso só comprei uma azul e uma preta. Porque eu já tenho muita caneta aqui em casa. Aqui, ó. Aí, mostrando caneta, temos essas daqui, ó. Essas aqui. Nossa, gente, muita caneta, tá? Essas aqui são as coloridas, sabe? Ai, gente, a muriçoca no meio do meu vídeo. Canetas coloridas, tá? E é isso. Sem muito, gente. Realmente, assim, meu material escolar esse ano tá bem sem graça comparado com os outros anos. Porque é meu último ano. Então, tipo, não tenho por que eu exagerar, extravagar com coisas muito uau. Sendo que eu sei que eu não vou usar, sabe? E é isso. Aí, marca-texto. Eu também nem comprei marca-texto. Porque marca-texto eu já tenho um monte aqui em casa. Ó. Amarelo, azul, rosa, esse aqui que é um amarelozinho neon, verde pastel, esse aqui que é um azul. Então, assim, muitos marca-textos, olha.
Acho muito linda essa cor. Ai, gente. Muitos, muitos marca-textos, tá? Aí temos também caneta. Ou caneta corretiva, viu? É, caneta corretiva. Eu prefiro esse aqui do que aquele corretivo em líquido. Corretivo líquido, é. Gente, tem uma muriçoca aqui. Eu prefiro que essas canetas corretivas do que o corretivo líquido. É bem melhor, gente. Só passar assim em cima. Maravilhoso isso aqui. Super prático. Compasso, que eu sei que eu não vou usar, porque ano passado eu não usei. Espero que eu use esse ano, né? Ai, gente, vai ser difícil. Ó, compasso. Que mais? Ó, mais marca-texto. Gente, sério. Aí me fala, tem necessidade de comprar mais marca-texto se eu tenho isso tudo em marca-texto? De todas as cores? Não tem necessidade. Essa é a questão. Tem gente que compra tipo, as coisas assim, muito sem necessidade, sendo que tem muito em casa já. Eu acho que é um pouco assim de desperdício, sabe? Gastar dinheiro à toa, realmente. Aí aqui, mais marca-textos. E aí? Aí aqui, apontador. Não tem apontador, eu ia comprar, gente. Porque eu tinha, só que eu perdi. Aí eu comprei essa daqui. Eu não achei da cor que eu queria, que era rosa. Mas só tinha esse daqui, um amarelo. Eu falei, não, vou pegar essa cor aqui. Ó, aí ele guarda o lixinho, sabe? Lindo, maravilhoso, amei. Aí eu comprei lápis. Eu comprei esses aqui, que eu achei a coisinha mais linda, da Tilibra. Gente, eu achei muito lindo esse lápis, olha. Ele é realmente daqueles bons que aqui é madeira, madeira mesmo. Que, gente, a pigmentação é maravilhosa do lápis. Aí, muito lindo, ó. E vem a borrachinha em cima, maravilhoso. Aí, o que mais, gente? Aí, uma borracha. Ó. Borrachinha simples mesmo, básica. E eu comprei isso daqui, ó. Ui, isso aqui é a nota fiscal. Isso aqui. Que é bloco de adesivos, né? Não é post-it. Mas é tipo pra marcar a página, sabe? Ó. Aí eu comprei, eu tava querendo ler isso. Ai, achei lindo. Aí agora o meu caderno. Gente, tá de cabeça pra baixo? Tá. Eu achei meu caderno assim muito lindo. Eu queria, na verdade, um de capa preta, só que eu não achei na papelaria que eu fui. Vou ser bem sincera aqui pra vocês. Na papelaria que eu fui, gente, os cadernos assim, tava muito feio. Muito feio. Vou ser sincera, horríveis. Então, assim, a gente pega o menos feio. Porque as capas do caderno tava muito feio. Enfim, aí eu peguei esse aqui. Até que é bonitinho, olha. Atrás que ele é preto. Mas aqui na frente é assim. Eu queria um de capa preta pra combinar com meu estojo, minha bolsa, mas tudo certo. Eu amei demais. Esse aqui é meu caderninho. Esse caderno aqui é de 15 matérias. Só que aí é tipo só pra primeira unidade. Depois eu compro outro caderno, sabe? E é isso. Aí, gente, eu comprei essa garrafinha aqui pra levar. Tô falando pra vocês, assim, bolsa preta, garrafinha preta. Uma coisa, assim, super combinante. O estojo preto também, que eu tô muito nessa vibe dark. Ó, essa garrafinha aqui tá super na moda. Praticamente 99% da população tem. E eu faço parte dela agora. Gente, muito linda, assim. Nossa, acho que aqui tem 1 litro, tá? Acho. Cabe 1 litro de água. E é maravilhoso porque, gente, eu treino, então eu tenho que realmente me hidratar muito, beber bastante água. E eu vou pra academia depois do colégio, né? Então, maravilhoso. Aqui, muita água, né? Cabe muita água. Aí, junto com ele, eu peguei esse preto, né? Porque tem aqueles coloridinhos bonitinhos que muita gente tem. Aí, eu falei, não, vou dar uma diferenciada. Eu vou pegar o colorido, eu vou pegar esse preto. E eu achei muito lindo, gente, ó. Muito maravilhoso. Aí, você pega aqui assim. Maravilhoso. Aí com ele veio esses negocinhos aqui, ó. Eita, caiu caneta. Que é adesivos pra colar. Só que eu vou ser bem sincera, acho bem brega quem cola adesivo assim na garrafinha.
Eu acho, tá, gente? Mas se você não acha, seja feliz. Não julgo quem usa, mas é porque eu mesmo acho bem pra colocar no meu. Às vezes esse negocinho pra colar também, acho breguinha, não vou colar no meu não. Porque eu prefiro assim, eu não gosto de muita informação, sabe, gente? Eu gosto de uma coisa realmente bem básica. Aí eu gosto assim mesmo. Tá ótimo, maravilhoso, perfeito. E foi esse meu material escolar, gente. Uma coisinha assim, bem básica, tá? Sem muito tchararão, sabe? Sem muito realmente. Tem uma bagunça aqui em cima da minha penteadeira. Então, gente, realmente esse é meu material escolar sem muita coisa. Realmente o básico. O básico. Porque é meu último ano, gente. Então, né? Eu não. E a maioria das coisas já tem em casa e assim, numa ótima condição. Então, eu não ia gastar dinheiro à toa com algo que eu já tinha, né? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Amanhã é o meu primeiro dia de aula. Gente, eu lavei meu cabelo hoje. Faz pouco tempo, ele tá secando, né? Se ele tiver meio alto, vocês relevem, é porque eu preciso já passar o Botox novamente. Já tá no tempo de colocar, porque vocês sabem, né? Eu aliso meu cabelo. Enfim, aí amanhã, gente, é meu primeiro dia de aula e eu vou gravar pra vocês. Confesso que eu não tô ansiosa, eu não sei nem qual é o meu sentimento. Que eu tô sentindo, eu não sei, mas é isso, eu vou gravar tudo pra vocês. Ai, gente, último ano na escola, eu vou tentar aproveitar o máximo possível realmente esse ano. E eu vou tentar não surtar, porque hoje eu já surtei, eu já chorei horrores. E é isso. Um beijão pra todos vocês e até o próximo vídeo. Eu acredito que o próximo vídeo já é o vídeo do meu primeiro dia de aula. Então é isso. Um beijão. Tchau, tchau!